Olá a todos. A videoaula de hoje é para ensinar como traduzir um programa. Eu estou traduzindo aqui o Camtasia Studio 8. Veja que até a entrada do Camtasia já está quase toda traduzida. É o programa que nós usamos aqui para fazer as videoaulas também. Veja bem, sobre o Camtasia, é o Studio 8, é uma multilicença. Tá? Vocês procurando aí na internet, vocês vão encontrar o Camtasia, é um ótimo programa para fazer videoaulas. Mas esse não é o caso. O caso é que eu vou ensinar para vocês como vocês fazem para traduzir qualquer programa que não tiver no seu idioma, né? Vamos lá ao que interessa. O programa que nós estamos usando para fazer a tradução é o Restorator 2009. A interface do programa é muito fácil de trabalhar. Para você traduzir um programa, você deve localizar as DLL exata do programa que você vai traduzir para o seu idioma e começar a tradução da seguinte maneira. Bom, no meu caso, eu estou traduzindo aqui o Camtasia. Então, como que nós fazemos aqui? Você clica no Open, né, para abrir a DLL. No meu caso, eu vou procurar aqui em C2 ponto, né, arquivos de programa, e vou procurar aonde está instalado o programa que eu estou traduzindo. Eu estou traduzindo, está aqui na pasta do Camtasia Studio 8, a DLL que eu estou traduzindo agora, que o Camtasia é meio complicado para traduzir. São várias DLL que devem ser traduzidas no Camtasia, né? Mas no seu caso pode ser só uma. Por exemplo, aqui uma das DLL do Camtasia Menu, por exemplo, vamos abrir a DLL do Camtasia Menu aqui. Eu abrindo essa DLL no Restorator 2009, ela vai abrir essa caixa aqui de diálogo. O que que você deve traduzir aqui dentro? Você não deve traduzir nada desses outros ícones aqui, a não ser o menu. Você deve fazer a tradução do menu, deve fazer a tradução de todos os dialogues, correto? E deve fazer a tradução da string. Então, voltando, recapitulando, você deve traduzir o menu, os dialogues e a string. Como você faz a tradução dos mesmos? Assim que você abre o arquivo DLL, você clica em cima do arquivo à sua esquerda e você dá um F6 do seu teclado. Quando você dá um F6 do seu teclado, você pode ir editando aqui, ó, que ele vai aparecendo aqui para você os arquivos que você vai fazendo a tradução. Assim que você editou e traduziu, você clica em F8 no seu teclado. Você clicou em F8, você fez um pré-salvamento do arquivo no Restorator 2009. Após a tradução, pode traduzir por partes, você pode traduzir um pedaço agora, um pedaço depois, assim que tiver o tempo. Você clica em File após a tradução e salve as, ou seja, salve como, né? Você deve escolher uma pasta em outro local que não está o programa em arquivo de programa e salvar com o mesmo nome. No meu caso, eu salvei aqui, eu estou salvando aqui, ó, no desktop, a tradução do meu Camtasia. Depois que eu salvo, eu venho na pasta onde eu salvei, copio o arquivo, certo? Copio o arquivo, vou lá na pasta onde se encontra o programa, né, que está dentro, T-Schmidt, Camtasia Studio 8, e colo aqui. Eu substituo a do ADLL que já estava aqui dentro. Mas veja bem, antes de você fazer essa substituição, você faça, crie uma pasta com o arquivo original e faça um backup das DLL que você está traduzindo. Porque se ocorrer algum problema, você só retorna a DLL que você fez a tradução para o original, correto? Bom, após fazer a tradução toda a tradução do menu, da string e do dialogue, aí então o seu programa está completamente traduzido. Veja bem, às vezes pode ser que algumas partes não traduz completamente, porque a compilação do programa já está daquele jeito e não tem como mudar. Você deve usar outros programas mais avançados para refazer uma compilação. E mais,
você deve baixar um open source do programa para você fazer uma compilação diferente. Bom, acho que essa videoaula foi muito interessante para quem nunca ouviu falar ou não sabe, não tem a menor ideia de como traduzir um programa. Eu uso o Restorator, mas existem outros programas também que dá para fazer a tradução. E na próxima videoaula eu vou mostrar para vocês outros programas de fazer tradução além do Restorator. Eu confio no Restorator, porque eu já traduzi muitos programas com ele e todos foram bons. Bom, abraços a todos e essa foi uma videoaula para vocês aprenderem um pouquinho sobre programação, sobre como traduzir um programa. Até a próxima videoaula, pessoal. Abraços.